bem, gente? Me encontro aqui no Minas Tênis Clube, aqui no Teatro do Minas Tênis, e hoje a gente vai falar do dia 16 de julho. É uma iniciativa da CDL, eu estou aqui com o nosso Bruno Fausse, ele que está me dando uma aula aqui em direta, do que significa essa data que hoje homenageia os comerciantes, não só de Minas Gerais, mas isso tem um contexto e tem um fator histórico. Que fator que é esse? É uma homenagem ao Visconde de Cairu. É a data de nascimento dele e ele é o patrono do comércio. Ele abriu os portos brasileiros para, vamos falar, para o mundo. Então, a partir daí, nada mais legítimo do que homenageá-lo. Aí, dentro da sua própria gestão, hoje essa é na quarta edição, é uma homenagem àqueles que somam conteúdo para o PIB, para o nosso município, e daí essa ideia de homenagear em categorias diversas e dentro de um critério que eu queria que você falasse para o meu telespectador. Nós homenageamos os comerciantes escolhidos pela própria população, não é escolhido pela CDLBH. Belo Horizonte é dividido em 9 regionais. Então, nós escolhemos 3 comerciantes, 3 empresários do nosso setor em cada uma dessas centrais. Então, é uma para o setor de inovação, uma no setor da perenidade da empresa, empresas que permanecem muito tempo, e uma pela liderança. Tem empresários que são líderes daquela região. Então, são essas 3 homenagens por cada regional. E 3 amigos do lojista. Ah, mas traduz aí para a gente. São aqueles que lado a lado... Amigos do lojista são aquelas, o presidente de entidades ou de setores que contribuem com o setor. Então, por exemplo, saúde. Saúde é vital. Então, por que não prestigiar a Unimed? Corpo de Bombeiro é um outro setor fundamental. Então, está sendo homenageado também. E um grande setor nosso, que é o Mercado Central, que é uma referência no Brasil e no mundo. Então, é o terceiro homenageado desta noite. Bem, é extensivo aqui também a homenagem aqui da nossa bandeirante, também da rede BH News, a você, porque você é um deles, apesar de estar atrás dessa homenagem aí. Diga de passagem, a Casa Fausse é um ícone aí da história de Belo Horizonte e Minas Gerais. Parabéns aí também. Muito obrigado, realmente. Casa Fausse é amiga de infância da cidade, né? Quantos anos? Belo Horizonte com 120. Ah. A Casa Fausse com algo a mais do que 110 anos, porque nós não conseguimos ainda identificar a data precisa, mas já temos uma data que remonta a 1908. Então são 110 anos aí prestando serviços para a comunidade. Patrimônio da nossa cidade. Parabéns, querido. Parabéns para vocês. Obrigado. Obrigadão. Obrigado e parabéns também para você, porque é um prestador de serviço. Salve. A rádio, a televisão, está tudo inserida nesse contexto. Lado a lado. Isso. Obrigado, aí, querido. Obrigadão. O Valdir Rocha Pena aqui, que é a cara do BH. BH o quê? Conta ali. Supermercados BH. Fazendo acontecendo há quantos anos? Há 22 anos. Nosso aniversário agora em agosto, estamos comemorando 22 anos de história. Inauguramos a primeira loja com o Pedrinho em 1996. E é uma alegria para nós o reconhecimento aqui da população de Belo Horizonte, um trabalho que a gente faz com muita humildade, seriedade e dedicação, né? Todo ele voltado para servir a nossos clientes e a população da maneira geral. E isso vale para o entorno aí, na interação com cada comunidade específica, né? Como é que eu diria? Com muita satisfação que a gente vê a Regional Oeste nos dando esse reconhecimento, mas de uma maneira geral, toda a região metropolitana, onde a gente tem as nossas lojas, a gente nota que o público assim, está satisfeito com o nosso trabalho e que nos é, né, motivo de orgulho. Ano passado tivemos aqui também e esse ano mais uma vez, esse evento brilhante aí que o CDL nos proporciona.
destro aqui, outra vez, a Drogaria Araújo marcando mais uma vez presença dentro do reconhecimento da cidade, não só pelo que planta na cidade em prol da saúde, mas pela interação, pelo reconhecimento. Aqui vem a liderança na categoria regional Venda Nova, independente do contexto todinho, porque é uma Araújo em cada esquina. Como é que você vê esse reconhecimento, esse incentivo, que é através da CDL, através das regionais, aí cada um aponta exatamente um destaque que faz e acontece pela comunidade? Paulinho, esse reconhecimento é um negócio muito, meu evento muito importante. Por quê? Porque hoje em dia, você, para ser empreendedor, para você gerar emprego, para gerar imposto, está cada dia mais difícil. Então, na hora que você chega no evento deste reconhecimento, parece que dá novo impulso, né? Que você vê que alguém está reconhecendo o seu trabalho. Caramba. Então, eu queria deixar aqui meu agradecimento, meus parabéns para o Bruno e toda a equipe do CDL por esse evento, que eu acho que é importantíssimo para todo o comércio de Minas Gerais. Parabéns. Obrigado, aqui em nome, Paulo, do nosso grupo. Obrigado, muito obrigado. Obrigado, CDL, mais uma vez. Revendo aqui o nosso Vitor Lana de Vasconcelos, ele que na categoria Inovação pela Regional Noroeste tem esse reconhecimento de inovação aqui. Bem, não foi à toa, né? Você tem um case aí, um case de sucesso, são quantos anos? São 50 anos de empresa, feitos agora nesse ano de 2018, e a gente está sempre modernizando a empresa. A gente vem sempre com novidades, com coisas novas, e hoje a gente está muito mais envolvido no dia a dia dos nossos clientes. É lâmpada e todas as coisas provenientes disso. E a gente presta um serviço inovador, que é o seguinte: a gente cadastra os profissionais e recomenda os profissionais, como se fosse um Uber. Você dá nota pelo profissional, você dá uma estrela, duas estrelas, três estrelas, e a gente propicia todas as novidades para os nossos consumidores. Todas as inovações, toda a parte tecnológica, toda a parte de aplicativo, nós estamos em todas as redes sociais, dando dicas, dando oportunidade do consumidor ter mais dados e base para ele poder fazer uma compra com mais segurança. O nosso Helio Fuad não ganhou com o Brasil na Rússia, mas aqui o super nosso bateu um bolão e ganhou e teve o reconhecimento exatamente da Regional Centro-Sul no capítulo inovação, né? Parabéns. O que foi? Você escalou o time errado do Brasil para lá e deixou aqui os principais aqui batendo um bolão para a inovação do supermercado? Como é que foi essa história aqui? Lá foi só distração, né? Ah, lá é distração. Infelizmente, o Brasil não pôde estar presente. Eu apostei que na final estivesse, mas é uma festa, né? A Copa do Mundo. Nesse momento, estou aqui muito honrado e agradecido pela homenagem. Em nome do Super Nosso, eu como presidente, fico muito feliz de ter sido apontado como uma empresa inovadora. Essa homenagem é muito importante para nós. Agradeço o CDL, todo o papel que faz ao empresariado, ao setor logístico. A regional, né? A regional Sol. Que me elegeu, fico muito honrado mesmo e feliz. A inovação realmente é uma característica do Grupo Super Nosso. A gente está sempre procurando alternativas. Em cada viagem que eu faço, eu procuro também olhar a parte comercial para trazer inovações, o e-commerce que a gente lançou, agora está lançando o apoio também, o e-commerce do apoio, toda a inovação do carrinho inteligente, essa parte de inteligência artificial, de estar próximo ao cliente. E isso é muito gratificante, fico muito feliz, agradeço mais uma vez a CDL e toda a regional. Muito obrigado, Paulo. Um
o prazer de conhecer aqui a Maria das Mercedes Frois, diretora da Unimed, amigo do lojista, essa categoria que vocês foram destacados. Primeiro, muitas emoções, né? Isso, é claro, muita emoção. A Unimed fica muito orgulhosa, né, desse prêmio aí, né? E realmente ela tem uma relação muito forte com a cidade de Belo Horizonte, com os lojistas, né? Tem uma parte cultural muito importante. Ela interage, né? Ela interage. Daí que o reconhecimento. Justamente. O objetivo principal é uma assistência, né, médica de qualidade, mas ela tem outros ramos. Ela participa da parte cultural, da parte social e esporte, e esporte, movimenta realmente a cidade de Belo Horizonte também. A gente está muito satisfeito, agradece e fica muito orgulhoso de receber essa homenagem. Parabéns para toda a diretoria e todos os funcionários aí da nossa Unimed. Né? Obrigado. Muito obrigada, viu? Obrigada. O Mercado Central é uma instituição centenária, ela existe desde de março de 1900, nesse local que estamos hoje, vai completar no ano que vem 90 anos nesse local que foi o antigo campo do América, né? Então é das instituições mais antigas da cidade e a gente veio se adaptando, né, às novas realidades, ao advento aí dos supermercados, dos sacolões e tudo mais, e o mercado conseguiu chegar em 2018 com vigor, reconhecido, né, pelos mineiros. Né, recebemos aí um título como a cara de BH, fomos eleitos pela revista da Latam como terceiro melhor mercado do mundo e a gente está aí trabalhando para poder atender a todos vocês, mineiros, turistas, amigos, porque nós entendemos que o mercado é a extensão da casa de todo mineiro. Só, para mim é um momento muito feliz, né? Agradeço muito. E assim, estar ali há 32 anos na floresta e a gente tem um diferencial que é lidar com o cabelo crespo, né? Não só o crespo, mas também o liso, mas me especializei em cabelo crespo. Então, assim, estou muito feliz por esse reconhecimento. Olha, a gente está ali na região norte, né? E há uns 40 anos, e eu acredito que é muito carinho do pessoal da nossa região ter me escolhido para receber esse prêmio de liderança. É importante, importante para a gente ser reconhecido e ser homenageado pelo nosso povo. Nossa, eu fiquei assim muito feliz, porque a gente nunca acha que está fazendo o melhor, né? E eles me elegeram como uma liderança da região. A gente está lá há 40 anos, né? Então a gente está lá comandando a rede de comércio da região e fazendo o melhor, né? Dando o melhor de si. Pelo trabalho de 30 anos e estou me sentindo muito feliz por ter sido honrado por esse CDL. Foi muito trabalho, 30 anos. 30 anos, vai continuar mais uns 30, se Deus quiser. Acho que com a Casa dos Pães a gente está trazendo um conceito novo para Belo Horizonte, de um pouco de conforto para os nossos clientes, um espaço para poder desfrutar também da beleza da nossa cidade. Que nós temos aí uma vista da Lagoa da Pampulha também para poder privilegiar a gente lá. Então, e algo diferente do que todas as padarias têm. É uma satisfação estar podendo participar desse evento e um pouco de reconhecimento, até apesar de pouco tempo, né? Nós estamos aí com 8 meses só de empresa, mas vamos que vamos. Secretário Bruno Miranda, aqui representando o nosso prefeito. E a gente dizer que exatamente nos bastidores aqui, dessa iniciativa da CDL de integrar exatamente as regionais, no caso da prefeitura, com aqueles que fazem acontece em prol
agregando conteúdo a cada regional, a cada comunidade, não é isso? Excelente iniciativa, né? O comércio ele é muito concentrado no centro, mas a gente não pode esquecer que em todas as regionais nós temos importantes comerciantes, né? Uhum. E essa iniciativa do CDL de identificar vitoriosos comerciantes nas regionais é espetacular. A gente precisa parabenizar o comerciante pelo seu dia, que é de fato um lutador, um guerreiro, que enfrenta todos os dias problemas dos mais diversos para conseguir tocar o seu negócio, e a prefeitura precisa não atrapalhá-los, né? Ajudar no que puder, mas como o nosso prefeito fala, que muito ajuda quem pouco atrapalha. É nessa linha que a gente precisa tocar. Parabéns, Zé. Obrigadão. Nós que somos uma cidade de serviços e onde o comércio é uma importância muito significativa na economia, na vida da cidade, precisamos de fato reconhecer e incentivar a atuação dos nossos comerciantes, e a CDL BH foi muito feliz nessa iniciativa, realizou uma atividade realmente muito estimuladora, e a prefeitura se congratula e parabeniza a CDL e todos os comerciantes da nossa cidade.